Vocês me pediram muito, então hoje eu estou aqui para pegar minha raça V3, a grandiosa, a majestosa. Nos vídeos passados eu estava dando uma enroladinha, não vou, não vou mentir para vocês, mas estamos aqui, né? O importante, é, o importante é estar aqui. Eu fiquei feliz que vocês gostaram do tipo de conteúdo que eu trouxe, os, os conteúdos passados, no caso, né? Então, muito. muitas graças, muito. muitas graças. É só isso que eu tenho para falar, é isso mesmo. Peraí, deixa eu já vir para cá. Toma, TP, vou lá no café. O. Provavelmente o vídeo de hoje vai ser uns 10 um só. É coisa rápida, jogo rápido. Só minha raça V3. É bem mais. É mais fácil pegar minha raça V3 do que a V2. <coughs> Por incrível que pareça. Pelo menos a da Mim que no caso, né? A do resto não posso falar tanto, não. Mas aqui, ó. Sim, bora, eu quero gerar minha fruta. Eu era pra ter farmado um pouquinho de dinheiro. Eu acabei nem farmando. Mas é sim, bora, sim, bora, sim, bora Ficar mais rápido assim, ó Tipo um veloz rápido Vou ir pra um canto e pro outro na velocidade da luz Vrum, eu sou tipo flash Só que do, só, só que do brócolis fruta Ah, os caras já pegou o baú Ah, é tristeza aí, viu Tem que deixar o baúzinho pra mim Como é que eu vou pegar assim, rapaz Fruta aqui, bora ver o que vem, bora ver o que vem aí. adoro é, é, é é, eu, eu já tenho ela, deixa eu ver aqui, ó. Se eu tiver, beleza. Se eu não tiver, beleza também. Mas eu queria. Agora eu prefiro não ter, viu? Não vou mentir, eu preferia não ter. É, eu já tenho. Faz mal não, tome de furuto pra vocês. Quem quiser aí pode pegar. Bora ver quem vai pegar, quem vai pegar, quem vai pegar. Não, acho que não vai pegar ninguém, viu? Na é verdade. Mas antes de tudo, antes de mais nada, peço que eu deixe seu like, se inscreva no canal, compartilhe esse vídeo Não se esqueça que o canal tem um Discord e tem o Seja membro Pra vocês também que não sabem como pegar a raça V3, é só vir aqui, ó Você vem aqui onde fica o diamonds onde, se você não viu o vídeo dele, onde eu tentei pegar a espada dele Vai lá, porque deu um trabalho, um trabalho do grande Deixa, deixa eu já vir aqui derrotar ele Só, só por raiva, só por raiva Aqui, ó, tome, tome, tome Vem, esse daqui não vai peitar nem 30 segundos aqui, ó Vem, sei, toma mais outro golpe, toma mais outro golpe. Aqui, toma esse, toma esse. Inclusive eu tenho que trocar minha estilo de luta, hein? Mais uma coisa, tem que deixar o like, viu? Vocês estavam pedindo muito para pegar minha raça V3, muito muito. aliás, eu vi que muitos também quando falou Nico pega a raça V3 falaram que falaram no caso é, também pega a raça V2 depois a V3. eu já peguei a V2. se você não olhou dá uma uma voltinha aí no canal, uma voltinha. é uma voltinha aí no canal que você acha. você vai encostando aqui, ó. Pera aí que eu também não sei em qual aqui não. aqui, ó. do lado dessa rocha aqui, ó. só vem nessa direção aqui, ó. No, na parte mais, menor, mais, baixo, mais menor é a menorzinha. Você entra aqui, ó. Pronto. Lindo, belo e bonito. Tem esse negócio aqui esquisito. Essa decoração esquisita. Mas é só falar com esse rapaz aqui, ó. Senhor, tudo bem? O que? É isso daí. Estou, é 30. 30 tesouros, no caso. Pra mim, que é a Mink, é 30 tesouros. 30 baús, no caso, né? E pra quem for Sharkman, você tem que pegar. Derrotar uma Siabist. E depois voltar aqui pra falar com o rapaz. Só que tem uma coisa que eu para vocês não ficarem como posso dizer tão enganados é uma coisa não na verdade é, é, é só essas duas que eu sei na verdade eu me confundi aqui ó peguei uma duas e vamos lá, vamos na contagem três aqui ó três com esse eu sei que ali tem mais três então a, a, vai ser quatro com esse daqui Pera, tomble quebrei não aqui tome é três quatro cinco seis Tomara que seja isso. Senão eu tô contando tudo errado. Aqui, ó. 6, 7, 8. Cadê? Eu quero mais, eu quero mais, eu quero mais. Não quero só 8. 8. Eu quero 9. 9. Ali, 9. Agora eu quero um 10. Eu sei que pra lá tem dois baús. Simbora pra eles. Aqui, ó. Aqui. Um ali em cima e outro lá embaixo. Será que tem mais? Eu não, não vou lembrar. Aqui, ó. 9. É não, é o 10. 11. 11, esse com esse daqui. Eu acho que tem mais um por aqui, viu? Eu acho que tem, hein? Eu acho que tem, hein? Calma aí, calma aí, calma aí, meus consagrado. Eita, pera aí. Eu lembro que tem um aqui que você precisava entrar em um canto, mas eu não vou lembrar não onde fica isso daí. Então, eu simbora para andar mais um pouco. Aqui, ó, mais um. Então, é, acho que é 12. Deve ser 12. Qualquer coisa eu só vou pegando mesmo. Não tem problema não. Quando eu tiver próximo eu vou reconhecer. 13. Cadê o, quero 14. 14. 14. Aqui tem, aqui tem, aqui não tem. Aqui embaixo tem. Deixa eu ver aqui, ó. Entra aqui, entra aqui, rapaz. Calma aí, calma aí. Que é difícil de entrar. E, entrei. Aqui, ó. Tem mais um baú aqui, ó. Tem. Então vai 15. Caraca, pior que a minha memória, minha memória é ruim, viu? Provavelmente já vou ter falado um o aí errado. Mas é isso. vocês. Vocês me. Vocês compreendem. Vocês me ajudam aqui, ó. Simbora pro próximo. Simbora pro próximo. Provavelmente quando esse vídeo já, já tiver sa saído. Saído do. É, sei lá, sai. É, saído. Vou, já já, já teremos batido a marca de 8 mil inscritos. Muito obrigado, muito obrigado. Cadê? Pera aí, eu sei que aqui tem um monte de baú. Agora, saber onde é que fica cada um é complicado. Ali, ó. Então, 16. Eu sei que tem uns pra cá caindo. 16 e uns aqui em cima. 16 ali, ó. 17 mais um ali, ó. Aqui em cima. 18. 18. Pronto, nós vamos de pouco em pouquinho. 18. Não, 18 é 17. Aí 18, 19. Não faz mal, não. Simbora pro próximo. Cadê os outros? 19, 19. Aqui tem um dentro também. 20. Já foi 20. Simbora pro próximo. Cadê? Você aqui tem mais um aqui, ó? Aqui dentro, ó. É por aqui? É aqui, aqui, ó. É 21, é 21. Já nem. Só vai pegando. É como eu falei. Eu já não vou conseguir mais lembrar de nenhum. É só ir pegando, senão azedou. Aqui, ó. Acho que vai ter mais um pra cá, vai ter. Para quando não vou lembrar. Eu acho que só voltando para lá que é o é o melhor que eu faço, que eu acho que para lá é certeza que vai ter de novo. Isso, embora. Acho que faltam uns 10, né? É só eu repassar agora de novo pelos locais que eu já passei e eu pego tudo certinho nos conformes. Aí, aliás, para derrotar uma uma CIA Beast é complicado, viu? Para você que é Sharkman, deseja uma boa sorte. Você vai é a mesma coisa, você vai falar com o um rapazinho ali, falou com ele, é só é, é ficar ó, pegando barco, que tem claramente, pegue um barco, só assim que vai. Pelo menos é, é o que eu saiba. Só com um barco você consegue spawnar a Beast, E Se você fica rolando, rolando, não, navegando de um canto para outro, de um canto para outro. É só assim que eu conheço. Aí até quando a Seabist aparecer, você derrota. Provável que, se você estiver em se tiver um servidor público ou alguma coisa assim, vai, vai, vai vir gente de, pra te ajudar a derrotar. Aí eu acho que é mais fácil. Eu acho, eu acho. Ali, ó. Eu sei que ali tem mais um, ó. Então já vai pra 27. Não, 27, não, caraca. Vai, acho que vai pra 22 aqui, ó. Você vem pra cá, corre. Vem correndo. Tem um aqui, ó. Cadê ele? Cadê ele? Ah, aqui embaixo, aqui, ó. Ô, oh, meu consagrado. Ah, lá no coliseu tem outro. Ó, oh, ah, tô lembrando, ó. A memória tá voltando aqui, ó embora, oi é meus consagrados. Será que tem alguns aqui? Eu acho que aqui não vai ter mais nenhum. Mas aqui em cima você que tem um, um de diamante aqui, ó, um de namante. Vem, diamante. Diamante. Aqui, ó. Aqui em cima, ó, o rapazinho aqui, ó. Tome. transporte e peguei É, deve tal uns 23. Eu acho que é só isso. Agora eu só vou realmente passar. Eu acho que já spawnou ali, ó. 23, ali vai ser 24, 25. Vai tudo rapidão agora. Aqui ali de cima já spawnou? Não. Então daqui de baixo já spawnou aqui, ó. 27, vai provavelmente Deve estar tá quase na sequência certa, aqui, ó 28, esse daqui eu não tinha pego na passada, viu Hum, hum Não vou falar nada, aqui, ainda não spawnou Cadê o resto, aqui, ó 20, Vou falar 28, 29 Cadê, falta pouco, falta pouco, falta pouco Deixa eu voltar lá pro pra, Lá pro café, ali, ó, 28, 29 Acho que já completei os 30 Mas eu vou pegar tudo só por garantia, né Melhor garantia, aqui, ó 28, 29, 30 é, deixa eu ver, pegar outro aqui. 31, vai, tem 31 aqui, ó. Pronto. Agora é só voltar lá e falar com o rapaz. Não é possível que eu acho que agora eu não peguei tudo. Deixa eu só conferir, né? Deixa eu pegar só mais um, só pra, só pra ter a garantia, né? É melhor não arriscar. Cadê? Será que vai ter mais um pra cá? Cara, se eu não me engano, tem um pra. Nesses buraquinhos aqui, ó. Deixa eu dar o. Ir pra aqui pra cima. E eu vou correndo assim, ó. Tchu, tchu, tchu. Tchu, tchu, tchu. Não foi, não foi. Ainda, por aqui não foi nenhum Ah, aqui tem um, ó Tomble Aqui, ó, pronto Acho que agora já É certeza que eu já consegui Aí você vem pra cá Novamente, meu consagrado Lá para trás Aqui, entra aqui Fala com esse grande rapazinho aqui, ó Tomble, senhor Tô pagar Peguei Ó, simples e fácil Caraca, dois milhões Que pobre Já não tinha dinheiro E o rapaz tirou tudo que eu já tinha Aqui, ó, mais dois milhões Ó, aqui, ó Nossa orelhinha preta aqui, ó Olha a olheirinha preta Aqui, ó, a Mink V3 A grandiosa, finalmente, depois de séculos Aqui, ó, deixa eu só mostrar pra vocês Aqui, ó, eu vou contar pra... Vou, vamos fazer meio que um, um test drive aqui, ó Vou até lá, o outro lado da ponte Nesse mesmo... Nesse mesmo abordinho aqui E vou ir contando, então, ó 1, 2, 3... Não, pera aí que eu peguei o... Peguei uma ajuda aqui, né? Assim não vale Então, ó, a partir daqui, ó 3, 2, 1 e... 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7... 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19. Foi mais ou menos 19 a 18 a 19 segundos. Aí vocês também contem comigo, né? Tipo, vocês acha, vocês falam aí, inclusive eu contei até de tal a tal segundo. Contei de tal a tal segundo. Aí é com vocês também, né? Me ajuda, me, me ajuda a colaborar aqui, ó. Então agora eu vou ativ ativar minha agilidade aqui, ó. Que eu corro mais rápido. Então, bora embora Foi 19, 18, 19? Aqui eu acho que acho que eu termino uns 14. 3, 2, 1 e 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16. Eu contei tipo 16, mas eu ainda contei muito rápido. Eu realmente foi um, mais ou menos, pelo tempo 14. Que eu, esse daqui eu contei mais rápido. Eu contei 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Eu contei muito rápido, mais rápido que eu acho que era para ter contado, mas mas deu pra entender no caso o que eu quis dizer, né? Deu pra entender, eu acho que deu pra compreender isso. Aqui ó, ativa de novo, ativa de novo. Aqui ó, tome. Olha pra isso a velocidade. Ah, cara, eu acho que nem compensa eu ir de... soltando o dash. Era compensa ou não? Agora eu não sei. Cara, o pior é que quando você tá com a Mink que você tenta trocar ela pra outra raça, vamos supor, a em qualquer outra, e você perde essa velocidade dela, atrapalha muito. Muito. O que é isso? É uma fruta, ué. Eu peguei uma fruta spawnada. Caraca, eu acho que é... Não, não é minha primeira fruta, mas é uma das minhas primeiras. Isso é certeza, garantido. Caraca, eu tô com a bomba, né? da pra eu testar ela, né? Comi a revive? Eu acho que eu já comi ela. Deixa eu comer aqui, ó. Pra você vai ser como um Brinda, ó. Então, eu comi ela e. aí, peraí, peraí, eu já testei ela uma vez. Testei? Não. Cara, eu nunca testei ela. Aqui, ó, já vai ser um teste drive aí pra vocês, ó. Pra vocês que falaram, ah, amigos, você não testa tal, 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 tal fruta. Você não testa tal, isso aqui, ó. Ó, simbora aqui, ó. Vamos testar agora, em primeira mão. Aqui, deixa eu já colocar meu chapéuzinho aqui, ó. Vai tampar um pouquinho minha, minha, minhas orelhas. Aí tá tudo certo. Oh, alguém derrotou o Smoke, cara. Por quê? deixou triste. Aqui, ó. Mas aqui, aqui foi, aqui foi, aqui foi. Não tem muita coisa pra eu derrotar com ele, porque... Também, né? Vamos... Não posso dizer que tá com muita vida, mas aí, ó. Cara, ele deu uma travadinha ali, viu, nele. Ele travou um pouco. Pera aí, deixa eu ver se... consigo travar mais um pouquinho aqui, ó embora que vai, vai demorar um pouco para derrotar ele, mas eu dá. É, cara, por enquanto ela não tá tão ruim. Deixa eu, deixa eu testar nesse daqui, ó. Vai ser um teste rápido aqui, ó. Deixa nesse tome e bato depois. É, dá para você recebe meio que um dano de um hit só. É pouca coisa, mas acho que deve servir, viu? Eu acho, eu acho. Por enquanto não tá tão ruim não. Mas mesmo assim, né, é melhor não como pode dizer, se precaver? É, se precaver. Aí, calma aí. Aí eu queria acertar ele meio que de canto, pra ele perder pouca vida. Aqui, corre pra cá. Aí separou, separou. Derrota esse, derrotamos. Agora você vai derrotar esse. E corre pra um lado, corre pro outro. Dizia: tome acertei e não foi suficiente. Eu esperava por isso, na verdade, viu? Não vou mentir, não vou mentir. Bora logo. Só pra eu liberar a primeira habilidadezinha, vai. Só vou só testar ela, vai. Rapidão, rapidão. Ai, cara, vai faltar mais um, dois ataques. Enrola aqui, ó. Vai para um lado, vai pro outro. Vai para um lado, vai pro outro. Vai para um lado, vai pro outro. Vem, meu consagrado. Aqui, Tommy. Foi gelo? Foi, mas não foi o suficiente. Mas vai para um lado, vai pro outro. Vai para um lado, vai pro outro. Vai, um lado, vai pro outro. Vai um lado, vai pro outro. E assim nós continuamos. Aqui, ó. Tom mais um. Será que foi o suficiente? Caraca, ainda não foi. Acho que uma ou duas já deve ser sufici suficiente. Aí quando vem, vai precisar de três. Beleza, aqui, ó. Tommy. Foi e foi. Tome, moleque do ódio. Aqui, ó. 30, 40 ainda. Foi melhor do que eu imaginei aqui, ó. Então, aqui, ó. você Esse voo aqui, ó. Ó, o rapaz do... Do arco da observação aqui, ó. Eita, travei minha cabeça aqui. Calma aí. Peguei esse daqui, ó. Peguei os dois baúzinhos. então agilidade. Pô, é muito rápido. Eu acho que compensa nem... Comentem aí pra vocês que usam Mink. Acho que nem compensa eu ficar usando meu... É, meu dash, tipo, meu que no caso, né? Que fica dando esses dash aqui. Que parece que a agilidade deixa ele mais rápido que o, o dash. Mas aí é mais um questionamento, mais uma soluções. Uma solução? Algo para vocês é, me dizerem. Vocês compreendem mais de, dessa famosa raça. Mas sem mais delongas, sem mais enrolação. Conseguimos concluir nossa missão mais uma vez. Voltamos à saga de o pai, essa minha série de espadachim. Para o. O, o maior maior elo, o maior rank, maior coisa qual é o avançado. Mas tudo deu certo, tudo nos conformes, como sempre. Missão dada, como eu falei, missão cumprida. E esse foi o vídeo. Muito obrigado por assistir até aqui. Até o próximo vídeo. Não se esqueça de deixar o like, se inscrever no canal. E tchau.